terminando de editar o vídeo aqui e eu percebi que eu esqueci de gravar o final. Mas seguinte, eu tenho um recado muito importante para dar para vocês. Tá rolando um sorteio de mais uma guitarra Strindberg lá no meu Instagram, pessoal. Dessa vez uma guitarra semiacústica maravilhosa, linda demais. E seguinte, eu vou deixar o link do sorteio da publicação oficial aqui no primeiro comentário fixado, tá? Então você que tem Instagram, entra lá. Participe desse sorteio que vai acontecer no comecinho do mês que vem aqui no meu canal do YouTube. É muito simples, você só tem que seguir o pessoal lá, marcar dois amigos no comentário e curtir a foto que você já vai estar participando deste sorteio, tá? Tem as regras certinho lá pra vocês na publicação. E é isso aí, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Este vídeo eu gravei na maior pressa do mundo. Gravei, cara, em 10 minutos que eu tinha aqui de intervalo de uma aula. Só coloquei as câmeras pra gravar, foi no segundo take mesmo. Tem alguns erros aí, mas faz parte, né? Espero que vocês tenham gostado da minha música Alfa e Ômega. E é isso aí, galera, tamo junto. Se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. Deixa o seu like, você que curtiu o vídeo, tá? Não esquece, porque tem muita gente que assiste o vídeo inteiro e esquece de dar o like, esquece de se inscrever no canal. Mas se inscreve você que não é inscrito. Deixa o like, você que curtiu o vídeo. E não deixe de comentar aqui embaixo, tá? O que vocês acharam da minha música, do vídeo. Se vocês querem que eu traga mais músicas autorais aqui pra vocês, tá? Eu tô com muita novidade pra todos vocês. E eu tô feliz demais com tudo que tem acontecido aqui com o trabalho. Beleza, galera? Tamo junto. Fiquem espertos aí que tem bastante novidade pra vocês. E é isso aí. Participem do sorteio. Que Deus abençoe a todos. E até o nosso próximo vídeo de quarta-feira. Fechou? Tamo junto.